Fala aí, galera! Tudo bem com vocês? Carlos Maggioli, tá? Passando aqui para agradecer a todos os inscritos, todos que me acompanham, tá? Todos que estão aí todo dia vendo os meus vídeos, vendo minhas publicações, sempre pedindo alguma orientação que eu possa ajudar. Sempre eu tô ajudando, tá, galera? Eu venho aqui falar para vocês que Papai do Céu abençoou muito esse ano, não só a mim, como muitos de vocês aí, tá? Muitos têm problemas, todos nós temos problemas, mas a gente tem que pedir muito a Deus, muita orientação, para poder nos ajudar todos os dias, tá, galera? Venho aqui desejar um feliz ano novo para vocês, para a família de vocês, para todos, amigos, tá? Que sempre estão com vocês nos momentos bons, nos momentos ruins, tá? Venho aqui agradecer a todos e dar um feliz ano novo, tá? Que esse ano de 2022 seja muito melhor do que 2021. Que possamos aí realizar nossas vontades, nossos desejos, nossos sonhos, tá? E tendo muita fé em Deus, tá, galera? Porque eu sei que as coisas não estão boas. Tem momentos que a gente passa meio complicado, tá? Mas vamos agarrar a Deus, entendeu? Vamos agarrar aí e ver o que a gente faz de melhor. Não só pra gente também, mas como também pelo próximo, tá? Não pensamos só em nós. Vamos pensar também nos próximos, nas pessoas também que estão passando problemas, estão com dificuldade. Se a gente puder ajudar, com pequena ajuda, faz uma grande diferença, tá, galera? Eu venho agradecer de coração a todos aqui, inscritos, não inscritos, tá? Todos que me acompanham todos os dias aí, que critica, que bota aí elogios, que tem vezes que bota mensagem também, desculpa se eu não consigo responder, tá? Eu venho agradecer a todos, valeu? Um forte abraço do seu amigo Carlos Maggioli e um feliz 2022 para todos, com muita paz, sabedoria, tá? E muito amor ao próximo. Valeu, galera. Um forte abraço. Tamo junto, hein?